Aí, tamo ao vivo agora, tá, Pedro? Ok. Certo. Deixa eu pegar aqui ver se apareceu no Facebook, se apareceu a notificação aqui no Facebook que eu tô ao vivo. Apareceu aqui no Facebook. Cadê esse link Aqui, ver se apareceu no Facebook, se apareceu a notificação aqui no Facebook que eu tô ouvindo. aqui? Boa noite, pessoal. Estamos ao vivo aqui, né, no mais um Papo Reto, né? E esse é o nosso terceiro Papo Reto e o último também da nossa série de educação, né? Quero agradecer você que já está aí com a gente, se puder nos ajudar curtindo, comentando, compartilhando. Hoje vai ser uma conversa muito interessante. A gente vai falar de educação especial no Brasil, né? E nós trouxemos o nosso convidado, né, aqui, o Pedro Couto. Pedro, se apresente para a gente, fala um pouquinho de você. Bem, olá, boa noite a todos. Muito agradecido pelo convite. Eu sou Pedro Couto, educador da Pai Tatuí, especialista em educação especial e no espectro autista. Isso. Eu já estou enviando para os meus amigos aqui, para o pessoal, o nosso link, que nós estamos ao vivo, né? Se você que está assistindo quiser chamar mais gente para vir participar da gente, com a gente, com essa conversa, fica aí o convite. Hoje a nossa conversa, né, como eu falei, é o último episódio da nossa série de educação no Brasil. Nós vamos falar de educação especial, né? E como a nossa cidade, nós temos a PAI, nós trouxemos o Pedro Couto para a gente falar um pouquinho mais da PAI, dos seus trabalhos, o que é realizado na PAI. Vamos falar também um pouquinho sobre a pandemia, né? Como que está sendo as aulas. Então vai ser um papo super interessante, esclarecedor. Se vocês tiverem alguma dúvida que queiram mandar depois ao longo da nossa conversa, fiquem à vontade, né? Interajam ali com o chat. Então, no primeiro momento, a gente vai estar mais voltado às atividades da PAI, na nossa conversa, e depois a gente vai falar um pouco sobre a educação especial no Brasil em si. Né, Pedro? Pedro, Exatamente isso. para a gente começar a nossa conversa, né, o pessoal já está chegando, gostaria que você falasse, Pedro, para a gente, se possível, né, resumir um pouquinho da história da PAI na nossa cidade, para a gente contextualizar aqui a nossa conversa, né? Então, este ano, Alan, nós da PAI comemoramos 44 anos. É uma data muito importante para a nossa instituição. Mas ela começou bem antes, em uma escola, João Florencio. É uma sala pequena lá, a primeira sala de educação especial de Tatuí. E depois, por algumas dificuldades, essa mesma sala foi transferida para uma casa na rua 15 de novembro, até ser construída a sede atual, que foi um terreno doado pelo senhor Vanderlei Bock, que construiu a sede que existe até hoje. E essa sede ela foi fundada em 1976. É uma organização da sociedade civil, sem fins lucrativos, que oferece atendimento gratuito e especializado Acho que o em Pedro habilitação. caiu, pessoal. Só um minuto, que acho que daqui a pouco ele já volta. Acho que a nossa internet aqui que deu. Deixa eu ver como que tá aqui. Aí, voltou? Voltou, Pedro. Voltou. Se quiser retomar, desculpa a gente, acho que a internet. Então, existiu então uma sala de educação especial na escola João Florencio, e ela permaneceu por um tempo lá, mas por dificuldades, essa mesma sala foi transferida para a rua 15 de novembro. Esta sala. E ela permaneceu por alguns anos lá, até a ser construída a nossa sede,
que é no Jardim Vanderlei Bock. E esse terreno foi doado pelo senhor Vanderlei Bock, na época. E a fundação que nós temos datada é de 1976, por isso que nós, esse ano, completamos 44 anos. E ela oferece atendimento gratuito, especializado em habilitação e reabilitação para cerca de 270 crianças, adolescentes, jovens e adultos com deficiência intelectual, múltiplas e transtorno do espectro autista. Certo. Então, a gente conseguiu falar um pouquinho da história da PAI, né? E as organizações, todas elas têm as suas missões, né, Pedro? Então, qual que é a missão Exatamente. da PAI? A missão da PAI é promover e articular ações de defesa e garantia de direitos na prevenção, orientação e prestação de serviço ao apoio à família, direcionadas à melhoria da qualidade de vida da pessoa com deficiência intelectual e múltipla, e à construção de uma sociedade justa e solidária. Certo, essa é a missão da PAI, né? Essa Dentro da PAI. é a missão. Legal, é bom a gente saber para a gente ter a ideia do direcionamento do pensamento da PAI, né? E como que se estrutura a PAI hoje, as APAEs, né? Então, a PAI agora, ela é mantenedora da Educação Especial Vanderlei Borges já há 31 anos e da unidade do Centro Dia de Referência da Assistência Social para Pessoas com Deficiência do município de Tatuí e da Quadra desde 2015. Certo. E ela também, ela divide-se em três áreas. Na educação, né? Mantém parceria com a Secretaria Estadual de Educação de São Paulo e com as prefeituras do município Tatuí, Pereiras e Quadra. E realiza atendimento a 228 usuários na faixa etária de 3 a 29 anos e 11 meses de idade, sendo 77 autistas, 26 múltiplos e 125 deficiências intelectuais. O corpo docente é composto por 38 pedagogos com graduação e pós-graduação em educação especial. Essa é a área da educação, mas nós também temos a área da assistência social, onde são desenvolvidas oficinas voltadas à autonomia e independência das pessoas com deficiência na vida doméstica, cultural, artística, esportiva e no mundo do trabalho. Na unidade do Centro Dia, Alan, atende usuários com deficiência de 30 a 59 anos, prioritariamente, além de atender crianças e adolescentes e jovens no contraturno escolar. Então, isso é a área da social. Mas nós também temos a área da saúde, que é a equipe multidisciplinar composta por terapeuta ocupacional, fisioterapeuta, psicóloga, enfermeira, técnica em enfermagem e assistente social. A equipe presta suporte aos usuários, oferecendo orientações técnicas aos familiares ou responsáveis, psicoeducação de acordo com a temática emergente. E, além disso, presta suporte aos beneficiários do setor da educação da PAI, realizando a avaliação inicial dos usuários, ações aos professores, atendimento de ocorrências e etc. Mais coisas que nós fazemos lá. Essas são Certo. as Acho que áreas. a nossa internet está falhando um pouquinho. Certo. Acho que a nossa internet está falhando um pouquinho. Eu peço desculpa até as pessoas que estão assistindo. Eu acho que ela já vai dar uma estabilizada, né? E, Pedro, você pode falar para a gente da semana de prevenção à excepcionalidade que acontece lá na PAI? Não entendi a pergunta, Alain. Tá Alain, eu não conseguindo entendi a ouvir? pergunta. A semana de prevenção à excepcionalidade vai ter na PAI aqui de Tatuí. Nossa,
Então, hoje, dia 21 de agosto, a gente inicia a semana de prevenção à excepcionalidade. Então, é uma ação que acontece em todo o Brasil. Todo o Brasil se comemora, não é uma comemoração, mas assim uma conscientização, né, da deficiência. E o tema desse ano ele é muito interessante, porque a gente está falando sobre o protagonismo que empodera e concretiza a inclusão social. Então, nesses temas, a gente procura promover debates sobre a inclusão social e combate ao preconceito e discriminação da pessoa com deficiência. E vem para afirmar, no contexto desse movimento, a importância da participação da família em todos os processos da vida da pessoa com deficiência intelectual e múltipla. Muitas vezes, Alan, as famílias sentem-se culpadas por terem filhos com deficiência. E esse sentimento acaba gerando uma superproteção, que ela é perigosa para o desenvolvimento da criança com deficiência. Porque as pessoas com deficiência não precisam de superproteção, e sim de incentivo. É necessário que a população perceba a importância das políticas públicas de inclusão social, para que as pessoas com deficiências possam viver plenamente em uma sociedade inclusiva. É preciso também desenvolver processos educacionais através de núcleos de apoio educacional especializados, que promovam o empoderamento da criança, do jovem com deficiência, para que eles reconheçam e desenvolvam suas próprias capacidades. Então, quando a gente fala em empoderar, é exatamente isso que a gente vai propor durante essa semana: dar voz, poder, oportunizar e elevar a deficiência a um protagonismo mesmo, da necessidade da inclusão social. Então, durante essa semana, a gente vai estar fazendo várias articulações na escola para promover tudo isso que eu te falei agora. Exatamente. É legal ver esse trabalho da PAI, a dedicação, né, com seus alunos, e essa semana ela é super importante, né, como você nos explicou. Então, Pedro, gostaria de perguntar para você também, qual que é o pensamento sobre a educação especial no Brasil? Olha, no Brasil, em questão de papel, Alan, ela vai muito bem, porque a gente tem várias leis, nós temos estatutos aí que preservam, né, que dão condições, no papel para que a educação especial no Brasil vá bem. Mas o papel aceita tudo, né? Mas a realidade é um pouco diferente. Mas antes da gente se aprofundar um pouco no assunto, eu tenho que contar um pouco da história da educação especial, como que ela ocorre no Brasil, né? Então, olha só, no final dos anos 70 e início dos anos 80, a gente tem os deficientes começam a ingressar na rede pública, mas sem grande êxito. Eu digo assim, sem grande êxito, porque os alunos é que tinham que se adaptar à rotina da sala de aula, aos métodos, ao currículo. Então, nada da estrutura da escola sofria alteração ou adaptação para suprir a carência, a defasagem desses alunos. Então, o fracasso era evidente. Agora, já nos anos 90, aconteceram vários movimentos que previam a garantia dos direitos sociais dessas minorias, né? Visando o acesso, a ampliação, a qualificação da educação para suprir as necessidades de todos. Então, tudo muda. Não é mais o aluno que tem que se adaptar à escola, e sim as estruturas da escola é que tem que se adaptar, ela tem que se transformar, ela tem que se reestruturar para garantir o acesso, a permanência e a participação em todas as atividades, independente das condições da pessoa com deficiência, se a deficiência era orgânica, social, econômica ou cultural. Hoje, a educação inclusiva é política pública,
com ampla legislação federal, estadual e municipal, que garante a todos os alunos deficientes o ingresso no ensino regular, em rede pública, equivalente à sua faixa etária, para que ele possa progredir em seu processo de aprendizagem. E a escola deve oferecer suporte especializado para essas diferentes modalidades, capacitar seus professores, elaborar estratégias pedagógicas, curriculares diferenciadas, atender às necessidades específicas de todos os alunos. Mas isso, na verdade, não ocorre, porque as escolas da rede ainda estão se preparando para atender essa clientela. A educação inclusiva é um processo em construção, específico para cada escola, cada realidade, pois ela deve acolher a diversidade. E isso ainda estamos em processo. Certo. E como que fica o pensamento, essas questões, né? Você falou em âmbito do nacional do Brasil, como que fica na nossa cidade, né? Então, na nossa cidade, seguindo então o pensamento anterior, né, que é a escola inclusiva, ela é diferente da educação especial. A educação inclusiva, ela tem o objetivo de acolher a todos, vem romper a exclusão de qualquer minoria e é aberta à diversidade. Então, isso, a escola inclusiva, ela deveria ser o papel de todas as escolas. E a educação especial, ela é um braço da educação. Ela vai ser o suporte, ela vai suplementar o processo educacional dessa minoria dentro do processo da educação inclusiva. Pela legislação, todos somos iguais. E todos temos os mesmos direitos. Porém, a estrutura que nós temos hoje nas escolas, seja ela em suas políticas, organização, estrutura pedagógica, estrutura curricular, educacional, ainda não é o melhor lugar para o público mais comprometido. Eu falo isso porque, olha só, porque nós na PAE atendemos esse público mais comprometido e nós o chamamos de pervasivo, devido às necessidades específicas. O público pervasivo, ele necessita de apoio e estímulo para sua independência e autonomia. É um trabalho diferenciado, Alan. Olha só, mas quando eu falo isso, eu não quero dizer que ele não tenha direito de estar na rede comum, mesmo pervasivo. Mas olha só, é porque é um princípio de todos. Mas as escolas que nós temos hoje, eu volto a afirmar aqui, olha, não, elas ainda estão se preparando, se adequando para proporcionar esse atendimento que visa suprir as necessidades e suas prioridades. É aí que a PAE entra, para atender esse público específico, para garantir esse direito e proporcionar, preservar a integridade física e promover o processo educacional e o seu bem-estar. Quem teve a oportunidade de conhecer o antigo público da PAE e for hoje nos visitar, lógico, nos visitar após a pandemia, verá que nosso público mudou e mudou muito, Alan. Mas perceberá também que estamos respeitando a integridade física, emocional e promovendo o processo educacional especializado de todos os nossos 270 assistidos. Porque temos uma equipe multidisciplinar, trabalhamos com planejamento individualizado, professores especializados para dar o suporte necessário. Quando a gente se pensa em inclusão, devemos pensar na especificidade de cada caso, onde ele estará melhor amparado. Então, quando eu pensar em inclusão, eu devo me perguntar onde eu estarei assegurando seus direitos, a sua integridade de ser humano. E mesmo assim, mesmo a PAE sendo uma escola de educação especial, ela também desenvolve um processo de inclusão,
De várias formas, através de projetos que visam quebrar barreiras e preconceitos, esclarecer mitos e verdades sobre a deficiência. Nós temos vários projetos dentro da nossa escola. Nós temos um projeto chamado Vozes em Ação, onde a gente desenvolve a parte cultural, a gente leva cultura para as escolas, a gente leva teatro, dança, coral. Para todas as escolas da rede municipal e estadual, e para alguns lugares, como banco, supermercado, onde nos convida, a gente vai se apresentar, para a gente começar a quebrar essas barreiras, Alain. E também nós tivemos, e isso, com esse projeto, ele abriu nossos olhos para se criar um outro projeto, que é ser diferente e ser gente. Por que o nome desse projeto? Porque nós íamos nas escolas, principalmente, e os nossos colegas nos falavam: eu tenho na sala três deficientes, eu tenho na sala dois deficientes, eu tenho na sala um deficiente. E a gente começou a perceber que o aluno deficiente, ele estava perdendo a humanidade. A deficiência estava vindo antes da humanidade. Então, a gente pensou em criar um projeto, e demos esse nome, Ser Diferente é Ser Gente, para trabalhar com as pré-escolas, que era a base de tudo, para a gente começar a quebrar esses preconceitos. Porque o deficiente, ele não perde a humanidade por ser deficiente. Porque nós todos estamos sujeitos a nos tornar um deficiente caso a gente sofra algum acidente. E a partir daí a gente perde a nossa humanidade? Não. Então, esse projeto que foi desenvolvido com as pré-escolas, onde a gente trabalhava todas essas questões, era exatamente para isso, para a gente começar a quebrar a barreira lá no comecinho mesmo. E o ano passado nós tivemos um projeto muito interessante, que foi o projeto Afro-Apaiana, onde nós trabalhamos com as escolas já do ensino médio, da educação, do município e do estado, quebrando essas barreiras, valorizando a nossa ancestralidade, a cultura afro dentro das escolas, que não é tão valorizada. Então, nós trabalhamos com oficinas, culturais de dança, teatro, culinária, artesanato, afro-reggae, contação de história, tudo para valorizar isso e integrar essas escolas juntamente com a PAI. Exatamente. Muito obrigado pela essa explicação. É super importante esse trabalho que é desenvolvido nas APAES. Acho que é importante a gente ter essa conversa, esse debate, para que as pessoas passem a conhecer também, né? No nosso município, muitas pessoas que não conhecem o trabalho da APAE, como ele é desenvolvido, né? Não conhecem os métodos, né, de trabalho para a educação especial, né, na nossa cidade e no Brasil, né? E teve até aqui um comentário, Pedro. O Diego Figueiredo falou assim: Pedro, eu sou teu fã, o trabalho da APAE é maravilhoso, né? Ele acompanha o nosso trabalho, isso é muito interessante. Agradeço aí o comentário do Diego. A Samira Albuquerque falou assim: ó, super relevante a pauta, parabéns ao Alan e parabéns ao senhor Pedro. Obrigado, Samira, por estar acompanhando a gente, Que né? bom. E continuando, Pedro. Eu só queria esclarecer mais uma coisa assim, olha só, Alan. Como eu falei para você, desde o começo, nós completamos esse ano 44 anos, né? E ainda assim, muitas pessoas não conhecem o trabalho da PAI. Eles acham que a PAI é um orfanato, eles acham que as pessoas, que os alunos da PAI moram na PAI. Eles têm muitas inverdades ainda sobre a PAI. Então, essa oportunidade de nós estarmos aqui conversando, esclarecendo um pouco do trabalho e o que é educação especial, o que é uma educação inclusiva, é de um valor inestimado, assim. Eu e juntamente com a PAI agradecemos profundamente essa oportunidade.
É, exatamente. A diferença ali da educação especial e inclusiva, às vezes as pessoas não entendem. Eu mesmo tinha um pouco de confusão, aí antes a gente sentou, trocou uma ideia, foi explicado a diferença da educação inclusiva e da educação especial. É essa troca que é válida, é levar informação, né, informar o nosso público, a conhecer e valorizar todos esses trabalhos que são feitos em nossa cidade também, né? Então, indo para a próxima pergunta, Pedro, né? Qual que é o papel, né, das APAES na educação no Brasil e na nossa cidade? Então, como eu falei para você, a APAE está para ajudar. Então, na verdade, o papel da APAE é suprir essa lacuna, né? Porque senão esses alunos pervasivos, ele ficaria sem atendimento, sem um atendimento especializado. Então, é suprir essa lacuna, é assegurar a essa minoria o acesso e o direito à educação previsto pela legislação com total suporte a fim de garantir a sua integridade. Por isso, existe uma parcela de pessoas com deficiência, com defasagem na autonomia e independência, e necessitando de uma equipe multidisciplinar para atender em todas as áreas. E na APAE a gente procura favorecer a ampliação do aprender, que não é só a função da escola, da APAE, não é transmitir conteúdos e matérias, mas é ir além do aprender, Alan. Sabe? Porque todo mundo fica focado que o aprender é ler e escrever, mas na verdade a APAE tenta trazer a funcionalidade, estimular essa funcionalidade, para que num futuro próximo, né, o aluno, o nosso assistido, ele tenha autonomia, ele tenha independência e possa exercer sua cidadania. É exatamente, né? Porque eu acho que hoje a gente tem muita confusão a respeito do conhecimento, que é só, né, as matérias que são colocadas, né, na lousa lá, o professor falando, né? Mas não é exatamente isso, né? O trabalho é muito maior, né, do que o letramento, né? É a conquista da autonomia dos assistidos, né? Exatamente isso. Né? É Então, exatamente isso, Alan. Pedro, a gente sabe que hoje, né, a gente tem uma confusão muito grande, né, no senso comum da nossa população, né? E a gente fala assim porque são crendices, coisas que as pessoas, às vezes, elas não têm o conhecimento crítico para estar ali analisando e tudo mais. Isso cai num senso, geral, e é uma ideia, vamos dizer assim, que errada, existe uma diferença, né? Então, eu gostaria de falar assim para você. Tem uma confusão da deficiência intelectual e da doença mental, né? Você poderia explicar para a gente deixar claro este assunto para o nosso público? Olha só, essa confusão aí, essa controvérsia que existe, ela existe e hoje vai ser ótimo a gente poder conversar sobre isso, porque eu acho que muitas pessoas vão conseguir tirar um pouco dessas dúvidas. Porque a gente ouve muito as pessoas olharem para um deficiente intelectual e falar que ele é louco, né? Porque assim, muitas vezes as pessoas falam assim: ah, você estuda naquela escola de loucos. Não, a deficiência intelectual, ela é totalmente diferente da doença mental, né? Deficiência intelectual, ela reúne aspectos que interferem no intelecto, que estão relacionados com a aprendizagem, com o desenvolvimento cognitivo. Então, deficiência intelectual está relacionado com a dificuldade no aprender, desde as coisas simples até as mais complexas. Vai depender do grau dessa deficiência, do comprometimento cognitivo que ele apresenta. Enquanto que a doença mental, ela apresenta aspectos que causam transtornos no funcionamento da mente, como a esquizofrenia, a bipolaridade e outras coisas, né? Neste caso, olha só, no caso da doença mental, a cognição é preservada. Muitos conseguem ler, escrever, têm o raciocínio preservado. O transtorno é mais comportamental.
Sim, exatamente. E às vezes as pessoas, né, até por falta de explicação, né, ou por uma falta de conhecimento, mas eu ainda acredito que ainda tem gente que usa os termos com uma má intenção mesmo, né? Existe a pessoa que ela não tem o conhecimento do que é uma coisa ou outra, existem as pessoas que são mais intencionadas mesmo. Mas é bom a gente estar esclarecendo essa diferença de um e de outro, né, Pedro? Nossa. Então, Não, isso é exato, e eu agradeço essa oportunidade, porque isso é uma coisa que perdura, e olha, nós estamos completando 44 anos e ainda assim há pessoas que têm essa confusão ainda. exatamente, né? E qual que é o caminho, Pedro, que a gente pode seguir, né, para desenvolver a inclusão social, né, do deficiente? A inclusão social, Alan, ela abrange a inserção do deficiente do deficiente em todas as áreas da sociedade, né? O que é isso? É permitir a ele o acesso em todos os recursos, inclusive no mercado de trabalho. A inclusão social possibilita ao deficiente vivenciar sua cidadania. E para isso ocorrer, ela tem que começar pela educação. Não tem outra forma, porque é na escola que a criança vai começar, a gente vai começar a mudar esses paradigmas, né? Então vamos pensar dessa forma. O professor da rede, ele não se sente preparado para atender o aluno com deficiência, mas isso não é justificativa. Uma mãe não está preparada para ter um filho deficiente, ninguém está. Mas ela vai aprendendo, ela vai superando, ela vai se adaptando, ela vai descobrindo possibilidades para melhor atendê-lo. O mesmo deve acontecer com o professor. Se perguntarmos para um professor se ele está preparado para atender um deficiente, ele vai dizer que não. Porque um aluno deficiente em sala, ele requer novas estratégias, mais pesquisas, mais informação. É um novo desafio. É encontrar novas práticas pedagógicas, é planejamento individualizado, e isso requer mais tempo. Então, o professor não precisa estar preparado para receber um aluno com deficiência em sua sala, mas ele tem que estar disposto a enfrentar esses desafios que ele vai encontrar no processo educacional. Ele vai ter que estar preparado. Ele não vai ter que estar preparado no momento, mas ele vai ter que estar se preparando durante o processo. Não existe receita pronta. Não existe deficiente igual. Cada um é diferente. Como nós que nos dizemos normais, Alan, também não somos iguais. Mas quando um professor acolhe um aluno deficiente, não é só ele que acolhe, não é só o professor que acolhe, mas os colegas da classe devem acolhê-lo, a escola deve dar todo o apoio e suporte e acolher. Para suprir todas essas necessidades. A escola da rede pública, infelizmente, não está preparada, mas a escola pública, nem o professor, pode ser a barreira para essa inclusão. Mas retorno aqui à fala anterior que eu falei, né, que a inclusão é para todos, isso está garantido por lei, mas nem todos podem ser incluídos, devido à sua especificidades. Porque tem alunos que vão precisar de sonda, vão precisar de uma alimentação adequada, que vão precisar de apoio para sua higiene. Então, nesse caso, a gente tem que pensar exatamente como eu falei anteriormente, onde eu vou estar dando e preservando toda a sua integridade. Sim, exatamente. E como você bem disse, né? Acho que quando a gente nasce ali, a nossa primeiro círculo social é a nossa família, né? Sem Primeira dúvida. instituição social, né? Mas logo em seguida, a segunda é a escola, né? Da onde a gente começa a conhecer mais gente, começa a socializar com as pessoas, né? Nós temos ali, vemos várias realidades, e inclusive isso também, né? Temos na rede pública e temos também na
com o trabalho com os alunos na PAI, né? Então, isso que é importante dessa inclusão para o aluno, dessa sociabilidade, né? E a rede, como você falou, né, a rede pública, às vezes os professores não são incentivados, né, a ter essa especialidade, a escola também sofre com uma falta de estrutura, né, de financiamento por parte do poder público e tudo mais. Então, fica difícil, né, a rede dar esse respaldo e às vezes elas nem conseguem, né, por isso que tem aí a órgão como a PAI que faz tão bem esse trabalho, né? Exatamente, mas eu quero deixar claro também aqui é que nós temos na cidade escolas inclusivas, uhum, né? Nós temos algumas, né? O ideal seria que todas fossem inclusivas, mas nós temos também escolas particulares que são inclusivas, certo? Mas quando eu falo nesses alunos que necessitam de um atendimento mais direcionado, mais especializado, essa é a clientela da PAI. Uhum. Então, quer dizer, a PAI que desenvolve o trabalho de educação especial, ela está voltada para essa clientela que, uhum, necessita desse atendimento especializado. Exatamente. Pedro, temos mais alguns comentários aqui, né? A Silva mandando boa noite. A Alessandra falou: Pedro, brilhante profissional, dedicado, criativo e promove lindos projetos onde os alunos têm espaço para demonstrar seu potencial. Olha, complementando esse comentário da Alessandra, é exatamente isso. Dentro do projeto Vozes em Ação, sempre a gente procura mostrar a eficiência. Então, quando a gente recebe um aluno na PAI, a gente nunca foca na deficiência, mas na eficiência que ele possa ter. Então, uhum, quando a gente apresenta, a gente leva o projeto Vozes em Ação para as escolas, é exatamente esse o intuito, de mostrar o potencial inerente, apesar da deficiência. Sim. Tem mais alguns comentários? A Sheila falou: parabéns, Pedro Couto, excelente profissional. A Glaucia, que está aqui com a gente também, falou: a PAI de Tatuí é uma referência em educação especial. Professor Pedro, exemplo de profissional, um educador especial. Obrigado, Glaucia, por estar com a gente também. Continuando aqui, Pedro, né? Nós sabemos que estamos no meio de uma pandemia, né, Pedro? Não está tão, né, aí, há muitos dias em quarentena, né? Temos uma reabertura forçada aí no mundo inteiro, né? No nosso Brasil e tudo mais. Estamos numa situação onde as escolas estão fechadas, está parado, né? Eu gostaria de saber de você, Pedro, né? Como que a PAI está lidando com a educação dos seus alunos, né, no meio da pandemia? Então, essa pandemia pegou a nós todos de surpresa mesmo, assim, né? A gente achava que ia ser uma coisa mais rápida, mas ela está bem forte ainda. Nós estamos ainda no processo, né? Uhum. Então, pensando nisso, né, a PAI desenvolveu uma série de conteúdos para que o atendimento e o processo de aprendizagem tivessem continuidade nas casas dos alunos. Então, estão sendo ministrados aulas e suporte online, além de envio de atividades impressa no domicílio de todos os alunos, respeitando as normativas da Organização Mundial da Saúde e sobre o distanciamento social. Os kits que estão sendo preparados pela nossa escola, eles estão sendo entregues quinzenalmente, além de visita domiciliar. Uhum. Mas uma coisa interessante é que a pandemia, ela fez a gente perceber e nos trouxe uma interação maior do deficiente com a família, Alan, aproximou, uhum, mais eles, porque o tempo maior de ficar em casa, né? E também, uhum, trouxe uma interação da família com os profissionais da escola. Aproximou. Isso favoreceu bastante a interação social propriamente dita da
a nossa escola com a família. E a gente viu isso com grande positividade, porque esse atendimento está sendo ocorrido devido a essa parceria, família, escola e professores. Sem esse vínculo, seria impossível dar continuidade ao trabalho que vinha sendo realizado dentro da instituição. Então, eu fico feliz que, né, os alunos da PAE estejam tendo esse respaldo, né? Pronto, essa aproximação dos pais da instituição com os alunos, né, é bom para fortalecer esse elo, né, entre todos, né, de cuidados, de estar próximo mesmo, né? Meio à pandemia, vamos dizer, a pandemia, né, mundial nos trouxe sofrimento para o mundo, todo mundo teve que se adaptar, mas a gente consegue ver algumas coisas que semearam, né? Esse sentimento de proximidade é muito bom. Então, quando a gente começou a se pensar nesse atendimento remoto, tudo mais, nós ficamos muito preocupados, porque a gente tinha dificuldade de como seria essa comunicação, como que seria essa aceitação. E para surpresa nossa, isso foi muito positivo. A gente teve uma adesão muito gratificante, muito positiva dentro dos próprios pais com os alunos, e todos eles estão fazendo as atividades, estão nos enviando, nós estamos conseguindo dar prosseguimento às atividades. E Certo. além disso, Alain, assim, a gente não para só nessas atividades, porque a gente ainda está mudando a identidade visual para aumentar o nosso público, né? Para sermos mais acessíveis, melhores compreendidos, nós estamos gravando os vídeos que estão sendo colocados no YouTube para esclarecer, para ensinar, para contar um pouco sobre a PAI. Então, estamos fazendo ações em relação a mitos e verdades sobre a deficiência. Estamos na finalização de um aplicativo que irá melhorar a comunicabilidade e a interação entre a escola e a família. E uma coisa que nós vamos estar inserindo também vai ser uma série que vai ser muito interessante, que vai ser uma série Eu Conto, Eu Explico, Eu Ensino e Eu Conscientizo. Por que isso? Porque a gente vai estar contando as histórias dos nossos alunos, das famílias apaianas, e a gente vai estar conscientizando cada vez mais os direitos dos deficientes, para que eles sejam esclarecidos e incentivados a exercê-los. Sim. Então, daqui a pouco a gente já está chegando no final da nossa conversa, a gente tem por volta de mais uns 15 minutos, né, Pedro? Eu agradeço você mais uma vez por estar aqui com a gente, né? E eu gostaria de saber quais os novos projetos, né, da PAE, além desses do que você já citou, que vai ocorrer em breve, né? Então, a gente vai estar fazendo esse aplicativo e ele vai ser ele vai mudar toda a estrutura da PAI, mas para melhor, porque a gente vai ter essa comunicação assegurada, preservada, e o nosso contato com a família vai ser muito mais direto. Então, a informação ela vai ser mais articulada e em uma velocidade melhor para que a gente possa atingir o objetivo com muita mais facilidade. Sim. E quem está nos ouvindo, né? Tem o Facebook da PAE, tem o Instagram da PAE, né? Vai lá, dá uma conferida, quer conhecer mais o trabalho da PAE, acessa, né, as redes sociais aí da PAE, né, Pedro? Tem o Facebook e o Instagram, né? Nós temos todas as redes, mas a gente vai estar divulgando tudo, porque na verdade o que a gente quer é isso mesmo, é colocar a PAI no século XXI, né? Certo. Então a gente está fazendo todas essas mudanças para melhorar a qualidade do nosso atendimento. Ao público, se tiver alguma pergunta já que queira fazer para o Pedro, para mim, a gente quiser mandar no chat, que a gente está indo para o nosso bloco final e eu vou dar um tempinho para o Pedro fazer
as considerações finais deles, né? Espero que o nosso papo tenha sido bom, tenha sido esclarecedor para você que está vendo, né? Então vou deixar esse tempinho, Pedro. Se surgir alguma pergunta, a gente consegue responder, mas eu vou deixar você com as considerações finais. Bem, Alan, a gente está num ano atípico, né? Essa pandemia tornou 2020 atípico de todos os outros, né? A gente acredita que nós só tínhamos uma memória, isso da gripe espanhola, né? Algo parecido nesse sentido. Mas eu tenho a certeza que esse ano não será perdido, porque sempre se aprende, né? A gente nunca para de aprender e nós estamos aprendendo. Não dá para dizer que o planejamento ele será cumprido na íntegra, mas nós estamos vivenciando um ciclo de interação com os pais através das conversas, do apoio entre a escola e família. A humanização teve um ganho significativo. É lógico que com a pandemia o distanciamento afetou o psicológico dos alunos. Na verdade, nós todos estamos com o emocional abalado, né, afetado. Mas pensando na PAI, eu só quero relatar um pouquinho assim. Antes da pandemia, a interação dos alunos já se iniciava no ponto de ônibus, na espera ali com os colegas, com os familiares, o motorista, e se seguir essa interação no ambiente escolar, né? Então, quando a gente pensa nisso, a gente chega à conclusão que a socialização, ela é necessária para o desenvolvimento psicossocial, mas ela terá que ser repensada, né? Nessa pós-pandemia. Mas eu creio que o ensino, ele se tornou mais humanizado durante a pandemia e deve continuar após pandemia. Porque olha só, e essa pandemia ela trouxe para nós uma ferramenta interessante que foi essa informatização, né? Porque nós, professores, não estávamos preparados para exercer um ensino online, né? E tivemos que aprender isso na marra. A pandemia ela nos obrigou a nos reinventar cada vez mais, mas cada vez ficou mais visível a importância do ambiente escolar, né? Que a escola não é uma produção só de conteúdos e repassar conteúdos, como a gente falou anteriormente. Mas eu acho que essa pandemia trouxe uma educação mais humanizada. Mas assim, quando a gente pensa em pandemia e pensa na pós-pandemia, a gente sabe do perigo da pandemia e os perigos do retorno, né? Porque a gente vê a ansiedade dos alunos em retornar para a escola, mas a gente tem que pensar um pouco, a gente vai repensar, a gente vai ter que reunir pais, professores e até mesmo os alunos para acharmos novos caminhos para esse retorno. Como a gente vê assim, que nem ministro de saúde nós temos no Brasil atualmente, e nem temos um projeto de pós-pandemia. A gente fala em pandemia, mas a gente não fala na pós-pandemia, como que vai ser a pandemia. Então, a gente não, e nós, como professores, não podemos colocar em risco os alunos, nem nós, professores, nem os funcionários. Quando a gente pensa na educação, a gente pensa assim que nós temos muitos consultores, né, na área de educação, mas a gente tem que discutir educação com os profissionais de educação. A educação sempre foi assunto em época de eleição. Em época de eleição a gente ouve falar muito em educação, mas passou a eleição isso cai no ostracismo novamente. Nós professores, eu digo todos nós professores, somos o que mais investimos em educação. Sempre nós estamos nos aperfeiçoando, sempre a gente está procurando novas ideias, novas estratégias, novos métodos para garantir a aprendizagem, a evolução da educação. Os políticos que nós temos, eu digo isso
em geral, assim, eu vejo os políticos falarem em educação, mas eu acho que, primeiramente, antes de falar em educação, eles deveriam vivenciar a educação, porque eles já esqueceram, Alan. Então, eles teriam que novamente retornar a uma sala de aula, ver o processo, para daí sim falar sobre educação. Então, agora eu acho que chegou um momento muito importante. A gente está em época de eleição já, praticamente aí pensando muito. Então, seria muito bom que os políticos lá fossem até as escolas, conversassem com nós, professores, avaliasse para que a gente pudesse pensar em uma volta segura, em uma volta de como será essa educação pós-pandemia, né? É, exatamente. Esse é o terceiro episódio, né, a respeito de educação no Brasil. E no primeiro episódio do Papo Reto, nós tivemos aqui a deputada estadual Bebel, né, da POSP. E a gente falou bastante da educação na pandemia. A gente até falou de Fundeb, né, foi que está na Câmara. E também falamos do retorno às aulas, né? O Estado quer, o governo quer que a gente volte em setembro às aulas. Mas nós não temos, estamos no meio da pandemia, a gente vai pôr em risco o professor, o aluno, os funcionários, como? Né? E para o futuro? Eu acho que essa discussão tem que ser muito bem pautada para a gente saber como que a gente vai lidar, né, com a educação no pós-pandemia. Né? Sabe que o Enem foi adiado, né? Os alunos, nós sabemos que no Brasil, boa parte, né, acho que 30% da nossa população não tem o acesso, né, a uma internet. Como que a gente vai fazer com a evasão escolar que vai acontecer depois, né, dessa pandemia, o nivelamento do estudo entre os alunos? Então, a gente tem muita coisa para repensar nesse pós-pandemia, né? E pior que a gente hoje, nesse meio da pandemia, a gente não tem nem governo tratado dessa pandemia. Imagine da educação, imagine pensar nos novos rumos para o pós-pandemia, né? Então, assim, é complicado, mas eu acho que a sociedade organizada vai ter que se unir, né? As classes, ali, as classes dos professores, né? As classes dos políticos vão ter que se unir para pensar em caminhos que a gente pode seguir para que seja efetivo para a educação no Brasil, para a população, né? Então, deixo um convite aí para quem está nos assistindo, se quiser saber mais a respeito do que foi discutido a respeito do Fundeb com a Bebel, o que ela pensa a respeito da volta às aulas, volta lá, tem mais um programinha para você assistir. A gente fez um programa falando com os professores aqui, convidados a respeito do EAD, falando do cursinho da Praxis, né, o cursinho pré-vestibular que está sendo feito em modalidade EAD. Então, se você tiver curiosidade, volta lá, assista, né? E a gente tem um comentário bem bacana aqui da Alessandra Carlos Gouveia, e ela diz assim: um dos obstáculos que vejo na inclusão na rede pública é a insistência da instituição numa rotina de horários, espaços limitados, onde se limita o trabalho do educador. Vejo o educador disposto, mesmo diante das dificuldades, mas o sistema educacional o limita. Tem de se pensar em novas estruturas de ensino, pois podemos ver os projetos, como podemos ver o projeto da PAI. Eles acontecem por ter uma estrutura e os educadores têm um tempo, espaço para criar e formar criadores, né? Então, é exatamente isso. Acho que é como a gente estava falando, né? Hoje o Brasil não investe em educação, não investe na inovação da educação, né? A educação ainda no Brasil, vamos dizer assim, ele existe uma elitização da educação, né? Porque quem pode pagar tem, quem não pode, vai para a rede pública. E cada vez mais há um projeto de sucateamento da rede pública de educação para, por interesses financeiros, né? Para que a rede privada detenha esses espaços. Então, é complicado, né? Esse momento que nós estamos vivendo, né, Pedro? Esse foi mais um desabafo aqui, desculpa falar tanto, né? A gente está indo aí para os finais. Você quer deixar um recado final aí para as pessoas que nos assistiram, Pedro?
Eu quero agradecer a todos os que acompanharam a nossa live aí. Quero agradecer à Praxe e ao Papo Reto, que deu essa oportunidade de nós estarmos discutindo um pouco sobre a educação especial, dentro da nossa cidade. Garantir que, tipo, a gente está caminhando, a gente está se preparando, mas a gente precisa acelerar cada vez mais, para que a gente possa ter um resultado mais visível, porque a educação, ela é um processo que ela não dá o resultado imediato. Por isso que até a parte política, ela não incentiva tanto, porque ela demora para se dar um resultado, né? Então, quanto mais nós nos unirmos na causa e favorecer a ruptura dessas barreiras, de tudo, tudo facilitará. Mas eu acredito também, Pedro, não sei se você concorda comigo, que assim, existe uma boa parte da classe política hoje no nosso país que não faz o investimento, ou não o investimento devido à educação, né? Este governo, principalmente, porque o pensamento, a educação traz pensamento crítico, né? A Sim, educação faz com que as pessoas pensem, que as pessoas questionem, sabe? Que as pessoas falam assim, nossa, mas não está errado. Então, acho que as pessoas formulam ideias, né? Com a educação, com o pensamento crítico, né? Então, as pessoas têm esse pensamento crítico, mas fazem você manobrar, né? De contornar, de se tornar massa de manobra de um sistema. Então, o desmonte da educação é um projeto político também, né? Então, esperamos que nós tenhamos boas lideranças, né? Que possa olhar para a educação, né? Acho que foi esse o nosso papo reto, né? Você quer falar mais alguma coisa, Pedro? A gente então, é exatamente isso que a gente estava discutindo, né? Porque em leis nós somos bem amparados, né? Tanto federal, estadual, municipal. O que precisamos é nós, professores, né? Lutarmos para que isso ocorra na real mesmo, né? E eu também quero aproveitar esses últimos minutos aqui para convidar, né, pós-pandemia, porque, como eu retornei a falar, nós completamos 44 anos de APAE. O movimento APAEano no Brasil, ele tem mais de 60 anos, né? E há 44 anos a gente desenvolve essas atividades na cidade de Tatuí. E muitas pessoas ainda não conhecem a APAE do Tatuí, não conhecem o trabalho desenvolvido. Então, eu agradeço a oportunidade de estar aqui para deixar um convite em meu nome, em nome de toda a família paiana, de todos da direção, para que todos se sintam convidados, né, aqueles que tiverem interesse em conhecer o trabalho que é realizado dentro da APAE. Porque isso fortalece o nosso trabalho também. E aí eu quero lembrar também uma coisa muito interessante. Nós temos várias campanhas, né? Nós temos campanhas da tampinha legal, do óleo reciclado, nós temos do reciclado. Então, olha só, mesmo em época que nós estamos trabalhando a remoto lá, nós estamos aceitando as doações ainda. Então, quem quiser ajudar a pai, nós temos lá a lojinha lá, que a gente tem um bazar, quem quiser enviar coisas para nós lá, a gente aceita de tudo lá na Pai. Então, visitem as redes sociais da PAI, Facebook, Instagram. No pós-pandemia, vão conhecer o trabalho da PAI, que é um trabalho bem legal. Eu estou acompanhando o Instagram da PAI. Tem novidade vindo por aí, como o Pedro falou. Então, a gente que é da cidade aqui, o tatuiano, tem que conhecer as coisas que acontecem em Tatuí, as coisas boas de Tatuí. A PAI é uma delas, faz um trabalho muito bacana. Eu quero agradecer ao Pedro imensamente por ter tido esse tempo, ter espaço para conversar com a gente, falou um pouco, né? Falou o trabalho da PAI. E eu agradeço mesmo, Pedro, de coração, por ter disponibilizado esse tempo. A gente vai ficando por aqui, né? E a gente se encontra nos próximos Papo Reto. Deixe seus comentários, compartilhe essa mensagem, diga aí o que você achou, se você gostou do nosso programa hoje. Então eu vou me despedindo de vocês. Fiquem com Deus nessa sexta fria que está fazendo aqui em Tatuí, né? E até mais.